Ele não existe, velho. Troy não existe no Dota. Win? Caramba, eu sou muito bom, porra! A Shine me contrata! Consigo ler sua mente! Ah! Queen of Pain do No One. Mas mesmo assim, assim, por mais que eu tenha ficado empolgado na previsão da Queen of Pain e do Earth Spirit, eu acertei o Earth Spirit e a Queen of Pain. Eu não sei se Queen é o suficiente aqui não, velho. Se você tá assistindo pelos melhores momentos, deixa seu like, se inscreve aí no canal, é nóis. Tiro a N-Class, faz a passagem, vai em direção à runa de defesa, pega essa runa de defesa, Queen of Pain no meio. Vai brigar pela runinha da gotinha d'água, pedregulho rolante, o Lau pega na frente, não. No One pega na frente. Mas e aí, fogo de fada pra ficar vivo? Fogo de fada e foi o seguinte. No One jogando no limite da honra. Enquanto o primeiro abate sai lá na rota superior. Primeiro abate é no Underlord. Primeira eliminação no T-Tours. Enquanto o Lau... é pressionado ali no meio, Nineclass, lá o pedregulho rolante, mais um ataque, Nineclass. Faz o trabalho classudo mesmo. Tenta dar mais dano no Rue, mas não consegue. 2-1 no placar. Percebeu que tem alguém aqui, então o No One já fica... já fica cabreiro, os suportes agora estão fechando da rota inferior pra garantir pelo menos a runa aqui por baixo. Vamos torcer para que a runa nasça na rota inferior, mas ela nasceu lá no topo. O Lau vai pegar a runa de regeneração. Vai ficar tranquilo. Depois de meteoros, Satanic com 15 negações. Nerd! Reino das Sombras, a Pedrada, Labirinto de Espinheiros. Pegaram o Ducalis. Eliminado pelo Lau. Ataca lá de cima o Nineclass e leva. O Rue. Prendeu ali a Dark Willow, colocou ela no cantinho da vergonha. Troca de um pra um nessa rota do meio. Só foi falar que ele errou todos os last hits. É a maldição do narrador. Criticou, Lau. Ele não trabalha sob pressão, tem que deixar a câmera longe dele. Longe dele, não parece sua pressão não, desculpa não, a pedra não pega. Labirinto de Espinheiro, Reino das Sombras, Pedregulho Volante, Nineclass, dano no Lau é alto, mas não o suficiente para matá-lo. Magnetizar tem que tomar cuidado, é exatamente por isso que sai dali a equipe da Parivision. Ducalis em estado terminal, mais uma pedra lá na frente, o Ducalis morre. Dupla bate para a equipe da Spirit, tem que respeitar o dano do Earth Spirit, não dá para simplesmente ir ali na rota do... finalizando as criaturas na rota superior. Nosso olho tá nessa lane do meio mesmo. Pau. Um pouco mais atrás. The One pega as finalizações. Vem disruptão lá em cima do DM. Caldo do Dragão controla ele. Veneninho, teleporte, DM fala, deixa eu ir embora daqui. Mas o Miroshka não deixa, o veneno finaliza ele. Enquanto a galera vem com uns refri pra tentar punir o Timbersol. Malik, sentinela observadora, chega no dano mágico, missa teleguiado, prendeu, caiu na rede, você sabe o que ele é. É peixe. E grande rotação agora feita pela Parivision. Você vai tirar resplendor perto dos 12? Vai. Provavelmente ele tire o resplendor aos 12. Então é o tempo perfeito. Magnetizar, o Underlord, coloca o portal do demônio ali no meio. Onda sônica, passou o controle, Lau. Artilharia de foguete, o Lau tá morto. Pelo outro lado, mistura instável, controla o Miroshka. Se reposiciona, Miroshka caiu na redinha, ele tá morto. Dupla bate da Parivision. E mostra suas garras. E começa a pressionar a Team Spirit... a deixá-los desconfortáveis. Torin instável, Malik. Preso na rede. Não tenho dano pra descer o Malik, eu tenho. Espero, velho. O Gyrocopter tá fazendo receptáculo.
É normal você ver um gyrocóptero de receptáculo espiritual. Mas é muito por causa dessa regeneração que o Timber tem. Vamos deixar ele confortável. Não é algo que o Giro quer deixar acontecer. Míssil legado com lançamento aéreo. Corrupção vem para se defender. Malik sai do dano mágico. Enquanto Miroshka é eliminado, mistura instável, chega o Cristales para pegar essa eliminação. Malik perde 80% da vida, é forçado a jogar para jungle. Parivision vai pressionando nos momentos exatos. Um trabalho muito bem feito da Parivision aqui, ordenado para punir nos momentos certos. Ele tá super sob controle. O Alchemist, ele já finalizou o Resplendor aos 12. Trago boas notícias e as boas notícias são: temos um juego. Talvez a gente esteja até bem mais forte. Uê, míssil teleguiado, é só esperar. O míssil vai fazer pen e a gente vai matar ele. Labirinto de Espinheiro, Reino das Sombras. Saiu disso. A Queen of Pain do No One vai lá, pega a eliminação. E aí a T1 da rota superior vai ao chão também, a equipe da Parivision, coordenadamente, é uma orquestra, é a orquestra do meu mano Ashine. Receba o gemidão, acabou, translocou, mais uma vez, Miroshka, tem como reduzir a velocidade de movimento, Urna das Sombras nele, pelo lado, Satanic vem com forma de dragão para brigar com o Nine Class, caiu na rede, parece o Timber também, tem que tomar cuidado, que o Timber tem dano, o Satanic também, não matou o Nine Class, ele vai atrás do No One, mistura instável, apareceu o Alchemist, e aí papai chegou, chama na chuva de meteoros a Dagon para matar o DK, Satanic, Malik vai ao chão, Rue é o próximo, transloca No One, passa na cara dele, transloca e mata, transloca e consegue o duplo abate, não, fica vivo, silenciou, No One precisa, grito de dor, ele leva e faz a semi-limpa, na verdade não, na verdade um team wipe, porque o Lau já havia morrido. Heroic Brasil. É onde? Segure rolante. Nine Class controlado. Nine Class cortado ao meio e eliminado. Por trás tem fogo da malícia, pegou no cima de dois heróis, vem o gemidão do Zap. Pedregulho rolante, conseguiu sair o Warp Spirit. Mistura instável, pega em cima de dois. E bem jogado pelo Cristales. Satanic corta ao meio, o Cristales, a pedra passa. A rua inunda. Ô, Cristales, sai daqui, seu vagabundo. É o Malik que tem que sair dali, troca de dois pra dois. E a torre do meio cai. É da Heroic Brasil ou é Heroic normal? Heroic. Heroic G. Roster update. Lançamento aéreo, Satanic. Controlado, Satanic. Não foi eliminado. O Queen of Pain tá chegando. A Queen of Pain tá chegando, ela precisa buscar essa eliminação. No One vai atrás, ele fica. Deu a dagunzada, matou o Satanic. Bem jogado, No One. Ai, papai. Poço da Malícia, mistura instável. Cadê o Alchemist pra brigar? Não, ele tá lá embaixo. Prendeu na redinha, não prendeu, não. Queen of Pain translocou. Foi pra zona de segurança. Lau, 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 lau. Sai no pedregulho rolante, vai embora. Matamos o Satanic. Mãe, vou, pô, ajeitar minha vida, ou vou em fazer uns investimentos. Não é aquela ideia de, tipo... Comprar um carro parece muito adolescente, né? DKB, utilizada, Cristales, com mistura instável, vai atrás do Malik. Malik não é o melhor alvo, mas se nem ele, se tem tu, vai tu mesmo. O disparo vem na distância. Labirinto de Espinheiro, Pedregulho Rolante. Onda Sônica foi pra eliminar o suporte lá por trás. Caiu a Hoodwink, mas o giro também foi ao chão. Pelo outro lado, o Lau sai com Pedregulho Rolante. Fica pra trás, Shadow Demon, transloca, silencia, chicoteia, Força da Malícia, Dagon, No One, double kill. Encaixa, boa, briga, equipe da Parivision pra quem sabe destruir a torre de número 2 da rota inferior. É, faz sentido, acho que faz total sentido aqui.
E aí ele abre uma live no meio do torneio pra xingar o time todo. Parker tomou kick da herói que tomou. E eu vou te falar que tomou mais cedo do que eu esperava, mano. Controle do Kalis, mistura instável, força da malícia. Controle lá na frente, do Kalis vai ser eliminado do BKB e teleporte. Sai, troca de suporte pro suporte. Queen of Pain não vai pegar. Dá o teleporte também ali a Dark Willow. Sim, calada da noite. Molecote, mano. Moleque. Atitude de moleque, né? Não é atitude de grupo, né? Atitude de grupo é, velho. Você tá com algum problema com o seu. Com o seu HC, com o seu suporte, mano? Você abre uma conversa e vai conversar com o cara, velho. Você errou aqui, aqui, ali. Abre uma live e vai falar dos problemas do seu time, mano. Você tá maluco, velho. Unlock, Queen of Pain, Dagoon, Kuei, consegue se proteger. Aterrorizar, mas na BKB do No One, o aterrorizar não pega tão bem. Cristales batendo, de BKB ligada também. Se reposiciona o cristal e sai daquela parada. Pedregulho rolante. Deixa o vórtice. Deus da malícia. Transloca. Queen of Pain. Vai em cima. Mandou o Malik, galera. Mistura instável. Jogada na Dark Willow. Se reposiciona o Malik. Reduzida a velocidade de movimento. Será que tem outro mágico? Earth Spirit tá aqui por baixo. DM no meio do samba sozinho. Foi até com a onda sônica. A Queen of Pain, Malik ainda não morreu. Eles estão perdendo esse time. É só que se não morre, Mirógica vai ao chão. Pedregulho colante. O Lau sai pela tangente. E aí o Satanic vai brigar contra o Cristales. E o Satanic tem mais dano que o Cristales. Caldo do dragão. Ele vai ser controlado. A galera precisa chegar, ajudar o Cristales. Enquanto pelo outro lado a Dark Willow é eliminada. Sai dali o Satanic. Ele não quis brigar. Com o Alchemist, a briga fica interessante pra gente. Ou meu mano Watson. Mas aí meu mano Watson tem que aprender a falar espanhol. Já que ele não tá dando certo na Gaming Gladiators, faz ali um curso intensivo de espanhol. Pedregulho rolante, iniciaram e conseguiram, não mataram o Noan, não, o Noan gasta BKB, joga uma onda sônica pra trás, o bom dano em cima do Lau, Pedregulho rolante, ele não conseguiu se reposicionar, vem a disrupção pra deixar ele vivo, o Cristal sem a Ex Imortal, não, acabou a Ex Imortal, não mataram o Earth Spirit, e quem vai morrer é o Cristal no meio do samba, controlado, eliminado, é o problema que é o time, pessoal. Blast, né? É o último compromisso deles no ano. Eles vão jogar Blast e aí depois eles vão resolver com quem que eles vão ficar. Eu prefiro o Constable, mano. Se fosse pra colocar, chama o Constable. Nem acho. DM ali no meio. Malik, controlado, mistura instável. Ele gasta armadura reativa e não sofre nada com dano. Queen of Pain transloca, vai atrás do suporte. BKB utilizado pelo Malik, ele se reposiciona. Silencia, onda sônica, jogou pra trás, Satanic, BKB, Cristales também, BKB. O dano físico do DK é alto demais, o DK só deleta. O nosso amigo Alchemist, o Nine Class vai ao chão, tripla bate da Team Spirit. Perdão. A escolha do Yuma é porque o time do Lely já não tem mais compromissos esse ano, né? Tem nada pra jogar, não classificou lá pra ESL Bangkok. E talvez o Yuma fosse o HC sem compromisso, que fala espanhol, jogando em mais alto nível, assim, jogando as ligas de mais alto nível. Na minha cabeça. E sem contrato, né? Porque eles não estão com contrato com a Nauz, né? A Nauz liberou eles e eles estavam jogando na forma de mix. No One. Foi esse device. Eliminado No One lá em cima. É, silenciado. Força da malícia. Pedregulho rolante. Eles vão atrás. Conseguem com duplo ataque. O Satanic, ele vai matar o Cristalis com muita velocidade também, se não tomar cuidado. Pelo outro lado, o DM foi ao chão. No One.
mete o gemidão e o Satanic se reposiciona. Capa cintilante, faltou visão, Pedregulho rolante. Parou a movimentação, vira pra bater no Lau. Lau vai sair com o Pedregulho rolante, não vai não. Mistura instável controle, disrupção, seu safado, seu sacana. O Shadow Demon, ele saiu da visão. Pelo outro lado, Lau silenciado, foi-se demais o controle. O Cristales vem com um grito de dor no homem e consegue a eliminação. Fica o Malik, cauda do dragão, Cristales controlado. Malik vai voltar, míssil teleguiado, pega no Satanic, a briga é interessante. No One, não matou o desgraçado do Satanic, semi-limpa a equipe da Spirit. Bem, foi lá, matou o Lau e conseguiu, aterrorizado. No One, vai ser controlado. No One, será eliminado, não transloca pra zona de segurança. Não, pra zona de segurança não, ele foi pra cima. Orb de Lotus, No One, ele precisa de mais ajuda, transloca, vai atrás. E poxa, capa cintilante. E ele mata, no fim das contas, com a sua ultimate. Por trás, mistura instável, Cristales, BKB, ele quer matar o Miroshka. Capa cintilante mais uma vez, faltou visão. Acabou a visão, Cristales, cauda do dragão, GX chamado pela Parivision. A vitória é da Team Spirit, que enfrenta logo na sequência a One Win. Se você está assistindo pelos melhores momentos, já deixa o seu like, já se inscreve aí no canal. É nóis!